vindo. Obrigada a você. Obrigada por mais uma oportunidade que você tá dando. Que pra gente, artista, é muito importante. Tá num programa de tanta audiência e de uma pessoa. E a união faz a força, né? Com toda certeza. Juntas chegaremos lá. De uma pessoa que eu gosto muito. Tô conhecendo agora muito mais. Sagitário. Legal. Que agora tô conhecendo mais. Então, realmente, a Mara Baianinha é uma gracinha, sim. E a Eliana é uma maravilha. Obrigada. Fazendo muito show, tô sabendo que você tá com um show lindo. Pois é, a gente tá fazendo show, graças a Deus, por todo o Brasil. Queria agradecer até a Piedade, que eu estive lá. Foi um show lindo, lindo, lindo. Foi uma alegria só. E se você quiser contratar também o show, a Eliana, Festa Solange, com Branca de Neve, Príncipe, é só ligar para 011-220-3530. 011-220-3530. Aí é muito fácil, a gente vai fazer uma bagunça total aí na tua cidade, tá bom? E tristeza pra onde é que é? Tristeza, todo mundo, tristeza pra onde é que é? Pra lá! E alegria pra cá! É isso mesmo. Bem, Gigi. Onde você pensa que vai? Hã? Agora eu que te falo. Então vamos falar pra eles? Vamos. Eu? Xiii! Ah!